Há pouco mais de um mês reaberta, a antiga BRF, agora o One Foods, tem movimentado a economia jataiense. Com aproximadamente 750 empregos diretos, o frigorífico tem exportado para países árabes. É importante lembrar que o Brasil está numa retomada de crescimento, né? Há pouco tempo eu estive em São Paulo, participando de um grande evento de empreendedorismo, e a primeira palestra que abriu o evento foi do economista Ricardo Amorim, e que me deixou muito satisfeito, porque os números que ele trouxe mostram que realmente o Brasil está de volta ao jogo, ou seja, a economia retoma o crescimento. Por exemplo, no mês de janeiro já fechou em alta o mercado de automóveis zero quilômetro, e isso é um termômetro, porque só compra carro quem tá saindo da crise, né? Então, se está melhorando nessa modalidade, com certeza as outras modalidades têm tudo para melhorar. Inclusive, ele quis fazer um parêntese, que a grande promessa, novamente, é o interior do Brasil. Por quê? Países emergentes como a China e a Índia, que estão crescendo muito, quando está crescendo, a população se empodera mais de dinheiro, e o primeiro investimento de quem sai da linha da pobreza para uma expectativa de vida melhor é alimentos. E o grande, vamos dizer, celeiro do mundo é o Brasil, o interior do Brasil, né? Então é uma notícia boa aqui para a nossa região, né? A safra esse ano a gente espera que seja uma safra bacana. E a chegada da One Foods, né, que vem como uma grande empresa, uma empresa que está exportando, né? É bom lembrar que a One Foods, ela não vende para o mercado nacional, ela só vende para o mercado árabe. E exatamente por isso que ela teve que fazer ampliação na planta, fazer algumas modificações, foram investidos cerca de 9 milhões de reais. Quando tem um investimento dessa envergadura, com certeza a cidade ganha muito, porque muita compra no comércio, são construtores do comércio, aluguel de caminhões e tal, então entra dinheiro no comércio. Além disso, é importante destacar a quantidade de vagas de emprego, né? Para quem não sabe, a BRF não chegou a parar 100% as suas atividades. Então, cerca de 250 pessoas continuaram trabalhando na granja, na incubadora de ovos. E com a volta agora, mas com essa nova proposta, com a planta agora sendo One Foods, são 500 novas vagas. Ou seja, no final, está totalizando diretamente 750 empregos direto. Ou seja, se a gente contar os empregos agregados, contratados, empregos indiretos, possivelmente nós chegamos aí a 1.000 empregos indiretos. O secretário de Desenvolvimento Econômico ainda falou sobre as perspectivas de novas empresas para a cidade de Jataí e deu dicas de como se preparar para as mudanças que devem acontecer pelos próximos anos. É muito importante as pessoas começarem a ficar atenta com essa quarta evolução industrial que está chegando aí. Eu tenho falado muito sobre isso, tenho feito palestras sobre isso, porque vai acontecer, está acontecendo uma disruptura no mundo, né? A impressora 3D, inteligência artificial, muita gente acha, mas isso não vai chegar e já está aí. Não é só se vai chegar, é quando vai chegar. O carro autônomo, drones, então é muita coisa mudando. E a mecanização nas empresas, isso está crescendo muito rápido. O que isso muda na prática? Muda que, às vezes, muitas vagas de emprego vão ser substituídas por máquinas. Bom, essa é a notícia ruim. A notícia boa é que muitas novas outras vagas vão ser criadas. Inclusive, tem uma pesquisa que diz que 60% das profissões vão dominar o mundo nos próximos 10 anos não foram criadas ainda. Então, o que eu sempre peço para a população? Fique atente, volte a estudar, nunca ache que você está pronto, porque quanto mais você se especializa, e tem muito curso gratuito, por exemplo, na internet, né? Você tem entidades aqui como o Senac, o Sebrae, que pode te auxiliar nisso, a própria secretaria tem trazido muitas palestras para que você se prepare. E aí, quando você vem a empreender, você gera o seu próprio emprego e às vezes acaba gerando outros empregos, isso é muito mais autossuficiente para o município, porque a grande maioria dos empregos estão nos pequenos negócios. Então, por exemplo, o ano passado nós fechamos com um aumento de quase 100% na geração de vagas vindo do pequeno negócio. Então, em 2016 nós tivemos um crescimento negativo em número de vagas, cerca de 600 e poucas vagas a menos do que 2015. E já em 2017 nós aumentamos para 780 vagas, ou seja, nós tiramos o negativo e mais o positivo. Foi um crescimento de 225% em vagas de emprego. É o suficiente? Não é o suficiente, mas nós temos que comemorar porque pelo menos Jataí está mostrando uma reação e está crescendo. E o que você pode aconselhar as pessoas, né, para se prepararem para essa nova fase, né, da qual o mundo está se transformando, como você falou,
E para conseguir emprego, né, nesse período difícil? Bom, a primeira coisa é tentar se diferenciar. O que é se diferenciar? Não é só mais um diploma universitário. É importante ter um diploma? Bacana. Mas você precisa se reciclar. A minha profissão, por exemplo, eu sou formado em publicidade. Eu fico brincando que eu já joguei no vaso de descarga a maioria do conhecimento que eu tive que reciclar, buscar coisas novas. Então vá para a internet, em vez de ficar perdendo tempo em grupos do WhatsApp ou em coisas que não faz sentido, vá estudar, vá se reciclar. Mesmo você que já tem uma vaga de emprego, porque hoje você pode ter um emprego, amanhã você pode não ter. Então vai ter muita oportunidade, mas para quem estiver preparado. Outra dica é ter disciplina. Quando você se propõe a mudar, é uma coisa bacana, mas quando você tem disciplina para realmente mudar, com certeza você vai conseguir. Está vindo muitas novidades por aí, muitas oportunidades, mas também é importante destacar que talvez nós tenhamos muitas pessoas desempregadas com diploma, porque tem muitas profissões que vão deixar de existir, né? Você pega, por exemplo, essa mudança, vamos dizer, do carro autônomo. Um carro vai vir sem volante daqui a uns anos, né? Eu tenho um filho de 5 anos, eu já sei que ele não vai tirar carteira nunca, não vai fazer sentido para ele. Quando eu falo isso para as pessoas, falam, mas você está louco, isso é uma realidade muito longe. Não é uma realidade longe. Então, empresas como a ONU Foods, que acaba de chegar em Jataí, a etanol de milho, que já está em fase de construção, inclusive a previsão de início das operações deve ser no mês de agosto, já está em fase adiantada. Nós temos ali, em frente à própria TV, uma obra muito grande de um atacarejo que está chegando na cidade. Já são 200 novas vagas de emprego na construção civil. Então, somando isso, Jataí passa a ser uma cidade que está diferente do resto do Brasil. Você pega cidades como o Rio de Janeiro, por exemplo, está sofrendo muito ainda com a crise, com poucas vagas de emprego. Então, Jataí está nessa contramão. Nós sabemos que precisa melhorar, estamos trabalhando para isso. E precisamos do quê? Que o empresário local também possa se reciclar, possa melhorar o seu trabalho, para poder enfrentar todas essas dificuldades que tem pela frente.